Um pouco depois do ano 155 depois de Cristo, um autor anônimo da igreja de Esmirna, na Ásia Menor, escreveu um documento intitulado Martírio de Policarpo. Neste documento, ele usou a palavra martírio para descrever o que aconteceu com o Policarpo, líder da igreja de Esmirna. E ele escreveu o seguinte: Irmãos, nós vos escrevemos a respeito dos mártires e do bem-aventurado Policarpo, que fez a perseguição cessar, selando-a com o seu martírio. Pelo menos foi assim que ele começou. Mas exatamente o que significa esta palavra? De onde vem o termo martírio? Pois bem, a palavra mártir ou martírio vem do grego martis, martyros ou mártir. A sua raiz está na palavra esmer, que significa ter em mente, lembrar, como na palavra grega mermeros, aquele que delibera, aquele que pensa, ou então nos verbos mermairo ou mermerizo, considerar, deliberar. Os termos latinos memor e memória têm então uma íntima relação com estas antigas acepções gregas ligadas a martírio. É neste sentido que o Marte era, originalmente, aquele que lembrava, aquele que tinha conhecimento de alguma coisa e podia apresentar sua palavra a respeito do assunto em questão. Nesta mesma linha, o verbo marturem significava ser uma testemunha, agir como uma testemunha, ou simplesmente testemunhar algo. O substantivo marturia, como outros nomes gregos com a mesma terminação, possuía significado mais abstrato, indicando o comportamento da testemunha. Marturion, como outros termos que terminam também em ion, tinha um uso mais concreto e apontava para a prova da testemunha. Estes termos aparecem na literatura grega em demandas judiciais, quando um relato precisava ser conferido ou então desmentido. É também com esta mesma acepção básica que eles podem ser encontrados na Septuaginta, a versão grega das Escrituras judaicas, e na maioria das ocorrências do Novo Testamento, também em grego. Mas atenção, quando a palavra martírio foi usada no documento Martírio de Policarpo, ela não significa mais apenas testemunhar ou então confirmar a veracidade da história. Martírio aqui já é a morte da testemunha e Marte é a testemunha que morre. Como esses trechos que eu vou ler para você aqui agora, e vou ler da versão publicada pela Paulus Editora, Padres Apostólicos, volume 1. Aqui dentro eu tenho o documento intitulado Martírio de Policarpo. Esse documento é do século II, escrito por um autor anônimo na forma de uma carta. Ele parece estar escrevendo para uma igreja a respeito do que ele teria visto. Ele, então, é uma testemunha ocular. Eu vou ler um trechinho para você desse documento aqui. O versículo 9 desse documento, ou melhor, o capítulo 9 desse documento, começa assim: Quando Policarpo entrou no estádio, veio do céu uma voz dizendo: Sê forte, Policarpo, sê homem. Ninguém viu quem tinha falado, mas alguns dos nossos que estavam presentes ouviram a voz. Finalmente, o fizeram entrar, e quando souberam que Policarpo fora preso, levantou-se grande tumulto. Levado então até o procônsul, este lhe perguntou se ele era Policarpo, e respondeu sim. E o procônsul procurava fazê-lo renegar, dizendo: pensa na tua idade, e tudo mais que se costumava dizer, como: jura pela fortuna de César, muda teu modo de pensar e dizer: abaixo os ateus. Policarpo, contudo, olhava severamente toda a multidão de pagãos cruéis no estádio. Fez um gesto para ela com a mão, suspirou, levou os olhos ao céu e disse assim: abaixo os ateus. O chefe da polícia, entretanto, insistia: jura, eu te liberto. Amaldiçoa o Cristo. Policarpo respondeu: eu o sirvo há 86 anos e ele não me fez nenhum mal. Como poderia blasfemar o meu rei que me salvou? Agora vou para o capítulo 10. E ele continuava a insistir, dizendo: jura pela fortuna de César. Policarpo respondeu: se tu pensas que vou jurar pela fortuna de César, como dizes,
e finges ignorar quem sou eu, escuta claramente: eu sou cristão. Se queres aprender a doutrina do cristianismo, conceda-me um dia e eu vou ensinar. Eu vou passar agora para frente e vou ler o momento em que o Policarpo é preso na fogueira. Parágrafo capítulo 13. Então as coisas caminharam rapidamente, mais depressa do que dizê-las. Imediatamente a multidão começou a recolher lenha e feixes tirados das oficinas e termas. Sobretudo os judeus se deram a isso com mais zelo, segundo o costume deles. E quando a pira ficou pronta, o próprio Policarpo se despiu, desamarrou o cinto, ele mesmo tirou o calçado. E ele nunca fizera isso antes, porque sempre cada um dos fiéis se apressava a ser o primeiro a tocar-lhe o corpo. Mesmo antes do martírio, ele já fora constantemente venerado pela sua santidade de vida. Imediatamente, colocaram em torno dele o material preparado para a fogueira. Como queriam pregá-lo, ele disse: deixai-me assim. Aquele que me concede força para suportar o fogo, dar-me-á força para permanecer imóvel na fogueira, também sem a proteção de vossos pregos. Então não o pregaram, mas o amarraram. Com as mãos amarradas atrás das costas, ele parecia um cordeiro escolhido de grande rebanho para o sacrifício. Holocausto agradável preparado para Deus. Erguendo os olhos ao céu, disse: Senhor Deus Todo-Poderoso, Pai de teu Filho amado e bendito Jesus Cristo, pelo qual recebemos o conhecimento do teu nome, Deus dos anjos, dos poderes, toda a criação, toda a geração de justos que vive na tua presença, eu te bendigo por me teres julgado digno deste dia e desta hora de tomar parte entre os mártires e do cálice de teu Cristo, para a ressurreição da vida eterna da alma e do corpo, na incorruptibilidade do Espírito Santo. Pois bem, parágrafo 15 agora. Quando ele ergueu o seu amém e terminou a sua oração, os homens da pira acenderam o fogo. Grande chama brilhou e nós vimos um grande prodígio, nós a quem foi dado ver e que fomos preservados para anunciar estes acontecimentos a outros. O fogo fez uma espécie de abóboda, como uma vela de navio inflada pelo vento, e envolveu como parede o corpo do Marte. Policarpo estava no meio, não como carne que queima, mas como pão que assa, como ouro ou prata brilhando na fornalha. Sentimos então um perfume semelhante à baforada de incenso ou a outro aroma precioso. Por fim, vendo que o fogo não podia consumir o seu corpo, os ímpios ordenaram ao carrasco que fosse dar o golpe de misericórdia com o punhal. Feito isso, jorrou tanto sangue do corpo de Policarpo que apagou o fogo. Toda a multidão admirou-se de ver tão grande diferença entre a morte dos incrédulos e a morte dos eleitos. Entre estes, o admirável Marte Policarpo, que foi, em nossos dias, mestre apostólico e profético, o bispo da Igreja Católica de Esmirna, toda palavra que saiu de sua boca se cumpriu e se cumprirá. O texto continuará narrando a forma como ele foi morto, mas eu posso parar por aqui e acrescentar mais algumas observações para você a respeito do que nós estamos lendo. Veja que nesta obra, o autor trata da morte de Policarpo no contexto de uma perseguição na cidade de Esmirna, provavelmente no ano de 155 d.C. Eusébio de Cesareia, posteriormente, vai contar que Policarpo foi queimado vivo numa arena, confirmando o relato daqui. A crônica do martírio de Policarpo é importante por quê? Porque parece ser um dos mais antigos documentos do cristianismo escrito especialmente para descrever a morte de um crente morto por sua fé. No documento Martírio de Policarpo, a ideia de testemunho permaneceu no martírio, mas o contexto judicial foi minimizado. Agregou-se à palavra a noção de sofrimento. Como resultado, mártir é aquele que sofre para testemunhar. Desta forma, no cristianismo do segundo século, o termo martírio passou a designar uma pessoa que experimentava o sofrimento e, eventualmente, a morte em função de sua pertença ao movimento de Jesus. Se você gostou desse vídeo, compartilhe com alguém que possa se interessar pela temática, comente o que você achou do documento Martírio de Policarpo, se inscreva em nosso canal. Até a próxima, se Deus quiser.